rap, o cacaroto, eu não queria gorfar na track. Eu achei que era só um arroto, para louco, pera um pouco. O que eu faço é poesia, nós não é do crime. E se fosse, tu não saberia. Linhas que machucam, né? É o flow na valha. Raps me definem, busquei minhas falhas. Vencedor na vida, antes das batalhas já espancava essas batalhas. Cachorro comeu a nuca, cachorro grita cachorro, cachorro, cachorro. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 o Kairos não morre, hoje eu não morro. Mas sabe por que eu faço essa rima? Eu causo sua chacina. É que isso aqui é Big Rick Mori. Isso é uma revolução canina. Acho os primeiro EP que você vai entender o que eu venho a falar. Agora você vai perder, vai se fuder, vai para lá. Sabe por que eu rimo no beat? Porque eu rimo e trago o apetite. O Carrefour, não, quero ver com uma cachorro. Se eu for um John Wick, não mexe com o meu cachorro, porque aí o bagulho tá louco. Que eu atiro e mato esses caras. A caneta para no seu coco. Caneta no meu crânio, tá ligado que isso não é momentâneo. Mas sua caneta não perfura o crânio, o meu cérebro é feito de adamantio. Cê não entende nada, quem que é isso? Vem comigo que eu tô no Rio Nilo. Minha mandíbula era de ser humano, mas ela evoluiu, agora é de crocodilo. Daquele jeito eu arranco um pedaço, rima no traço, missão é fácil. Mata esse cara, cê tá ligado, você tenta, mas é afobado, né? Ágil, tá olhando no meu olho. Olha como é que aproveita o momento, enquanto eu te derrubo no templo. Enquanto eu nunca me desconcentro. Olha, mata esse cara, tem tranquilo, cê vem comigo, tô no sapatinho. Esse cara não aguenta, você anda em círculo, mas meu flow é redondinho. Ou, tipo Skull, tô na moral, levanta o astral. Você trouxe suas linhas, mandou a palinha, mas o tá fiado, não passa cerol. Uou! Aí, cê é louco, vocês vão vir acima, certo? Dá atenção. Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do Kairos. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Sede! Sede, certo? É nóis, favela. E tudo que vai! Volta! Convite. Já que vocês amam os cachorros, vocês odeiam o Bolsonaro nessa porra. Já pura agora. Que está boa noite, Caldeirão! Boa noite, Caldeirão! Todo mundo pode. Eu não apoio o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil. Sai, Bolsonaro, do butico do Brasil. Eu não apoio o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil. Sai, Bolsonaro, do butico do Brasil. Vem! Pra quem não gosta do Bolsonaro, vai mandar boi e cafezinho pra nós. Mata ele! Ei! Mais em 3, 2, 1, ei, ei, rima que passa, ei, calma, não pode. Hoje atravesso o teu pagode, rima no tique, não tiktok. Faço a dancinha, mana, isso aqui. Vem que no seu cérebro eu já caso pause. Pra geração tiktok, eu vim com a essência da antiga, puro baile charme. Calma, calma, que isso é black music. Eu mato esse cara, ele perde no som. Posso ir a capela, você apela e hoje eu paro o seu coração. Sem me equivocar, eu tô santo, tipo Sansão, jogando na seleção. Vem comigo, pedigree ou pede grito, toda punchline, busca cachorro é a nação. Calma. Uou, uou, freestyle em 3, 2, 1. Não é o cerebelo, é porque quando a gente rima, a gente rima um pelo. Pode chamar o Freud, podcast é o gelo. Sou igualzinho o Sansão Black armado, força no cabelo. Tá entendendo? Tô fazendo e agora eu vou além. O mandíbula é de crocodilo, atitude também. Deu pra entender, você que vai se fuder. Concentração ou respiração? Tô tangindo, a respiração é poder. Essa aqui é a parada, não sei se vai entender. Mas quando eu fizer a rima, eu vou mostrar que eu tô anos à frente. Sabe por que você tá em todo lugar, mas eu vou te matar? Que eu sou um caçador e você é onipresente. Terceiro! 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 Terceiro!
família, de verdade, a gente precisa estar no consenso, parça. Se vocês acharem que é terceiro, tem que vir geral, certo? Não foi geral, vamos votar, certo? É poucas. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Zed! Diferentemente, muito barulho pra quem gostou das rimas do Kairos! Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Zed, a minha direita, vou certo? Vou contar, ó, a partir aqui do Ale, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Guarda esse número aí, certo? Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Cairo. Satisfação, rapaziada. Aquele jeitão. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, certo? É isso. Terceiro round. Família, achou que deu terceiro? Já chega gritando, já ajuda o nosso trabalho e facilita a nossa vida, certo? E outra fita, família. Várias pessoas gritou terceiro, tá ligado? Mas a fita é o quê? Terceiro round é quando? Quando um manda um round foda e o outro foda. Então, mano, o grito tem que ser fervoroso no bagulho, tá ligado? É terceiro mesmo pros moleques já entrar em pano e falar, tá, porra, é rima. Então, demorou, certo? Aê! Quem quer terceiro grita sangue! Sangue! Aê, família, sem maldade, levanta a mão aí, só quem não mamãe, vai! Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão! Aqui só tem cria, aqui não tem criado, meu olho de gato só brilha no flash! Maticano trap! Maticano trap! Aqui não tem criado, meu olho de gato só brilha no flash! Maticano trap! Maticano trap! É o tiro da arma que se engatilha enquanto acaba com o seu suspiro. Flow, flow, flow. Olha como o Zed tá no mundo com matando esse menino. Tipo, flow, flow, flow de novo. Você não entende nada, ainda tá na puberdade. Não respeita sua professora, nem sua diretora. É flow, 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 eu sou pastor metralhadora. Você é metralhadora. Você quer falar que você é o flow, flow, flow. Só que minha rima é o calculador. E você tá calculando quantos flow, flow que o cara se fez. Mas mano, sabe que isso é um show, show sagaz. Porque eu faço um flow, flow pra trás. Uou, uou, é o que a plateia faz. A plateia faz, faz. Vem, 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 ip, ip, urra, ip, urra, ip, urra. Levanta a mão quem quer ver esse moleque, toma surra. Uou! Tá ligado? Vem comigo, meu parceiro. Esse é o momento, uou, isso é informação. Não é só botar o beat e mostrar ali, meu. Yeah, sempre que eu faço freestyle, nega, isso aqui é uma revolta. Levanta a mão quem quer ver eu apanhar. E levanta duas quem quer ver eu levantar e bater de volta. Aí, é muito louco, sabe que essa é a sessão. Você pode bater, mas sentar no caldeirão. Porque quando agir vai criar a lei da reação. Tem a lei da reação, daquele jeito você vem comigo que não corrói. Eu fui criado na escola onde o bullying reinava. Eu aprendi que chumbo trocado não dói. Daquele jeito, meu mano, você vem comigo. Se você bater, eu me esquivo, aplico de volta. É daquele jeito, pode ser 30 segundos, mas você bate e volta. Esse é meu direito de resposta. Chumbo trocado vai vir, chumbo trocado dói lá na trocação. Porque se você atirar no meu pé, eu atirar no seu pote, você morre e eu não. Tem que entender que tá no calçadão. Porque aqui é a troca, isso aqui é a trocação. E você vai perder pro melhor da nova geração. Mas claro que eu sei que a trocação machuca. Tá maluco, meu parceiro? Vem, então pode fácil. O cara que vai trocar tiro entrou nessa vida. Tu acha que ele não tá preparado pra matar ou pra morrer? Daquele jeito eu vou proceder. Eu mando IAP. Daquele jeito eu falo pra você. Correndo igual o Mbappé. Você fala que vai matar. Difícil vai fazer. Difícil vai fazer, mas agora eu vou fazer. Aqui na sua frente que é pra impactar. Ele tá pronto pra matar e tá pronto pra morrer. Mas a família dele, ela tá pronta pra aguentar. Minha rima não é de esquerda, mas também não é de direita. Da hora ele morrer na guerra, difícil é lidar com a perda. Aê, tá boa! Aê, batalhando! O moleque tá rimando muito! Aê, Brony de rima, certo? Muito barulho pra quem gostou das rimas do Zed! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Kairos! Vamos gritar alto e pra um só, certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Zed! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Kairos! Uou! Levanta
dar só uma mão insegura pra quem gostou das rimas no Zed, certo? Vou contar uma mão só, Caldeirão, só não, uma mão, não, certo? Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. É isso, 32. 32, né? É isso, levanta uma mão e segura pro Cairó, certo? Satisfação, rapaziada, daquele jeitão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Aê, Cairó!